O să gădebi un party upgrade. Să nu mir un pene care riba to. Mi este de GSND. Patira n-am pen cu n-am tien ore ki, ta bo sam pen favorito to. Sì. Ave bom. Vuol dire de ca ki pa mi. Bom. La gami cum sta cu abo. Uno. Sì. Di che da? Di bo? Sì. Ok, bom. 3 4 5 6 una che trasta. Guarda. Bien. Ostin. 7 8 9 10 Mi chiama Abu Bindilad. Bene. Ora buon, ma tira un po' favorita che te. Guarda qui, un po' favorito, sono un po' abuta te. Vuoi dire sicuro il pene di Ibo? Sì. Il pene di Ibo? Sì. Il pene di Ibo? Vuoi dire sicuro? Sì. Sicuro, sicuro? Ok, buon, tenè. Para que nada. Abô, quando abô novo, tu vem de Landi? Que bom fan favorito. Você é de boa? Sim. Vou te inseguro, você tem um blog mesmo comum, né? Mas é. Você é inseguro? Sim. Bom, não ganha. Ok, bom. Quem não é um pen verde hoje? Ah, bom, não é um pen verde. Um pen branco? Pen menos branco assim, né? Sim, tá bom, ok, bom. Vamos lá, vou vir de lá. Quel è il pen favorito? E se è il pen favorito? Sì. Ma credo un pen verde, banami? Sì, però è fallo su tappa. E fallo su tappa? Sì. Però banami un pen verde, vuoi to? Sì. Ti come questa qui? Mi sembra sento a te. No, ti sai che cosa ti? Sì. Banami un pen verde? Sì. Però sai che cosa è verde? Sì, su tappa è verde, però qui è tappa. No, però il pen è verde completo, to? Se pende bere completo, ma chi te tappa e mi sta bere che tu vai, to? Sì, però... Papi, non maduro, papi, non maduro. E tappa, tappa da verde. E tappa, tappa da verde. Ok, buon. Tenne. Ora, buon, sei tappa o pen? Tappa pen. Tappa pen? E sai che tappa pen? Qua tappa pen, o? Sì. E sai che tappa pen? Sì. Allora, buon. Tiene un pen. Para che nana. Vuoi sanzare di come si coge con un? Sì. Passo ombra, se vuoi bisa, vuoi vishon, e sa che mi ta, ta bo pen favorito. E ecco il pen. Ma bisa sì, non ta abo, sì, e sa che ta mi. Mi dice sì, non ta abo, la che da pari riba con te. E sa che ta me, sa che ta me, si messo un coso. Con da buon nome? Darwin. Darwin. Con da buon nome? Naizira. Naizira? Naizira. Então, a bota trobe? Francis. Francis. Mas precisa dar o imenco também. E também, ele também para riba com. E sabe que está a mim, sabe que está a minha pen. Mas o que está passa? Mas sabe que a sua pen botei para fora. Então, em nada, me sabe que está a ter dúvida. Mas o que está passa? O robô está crescendo, virando grande. Ele está bisabu, para envolver, para mamãe, para maior está bisabu. Não, é sabe que botar. Menino está bisabu, não, é sabe que botar. Bom amigo está bisabu, é sabe que botar. Ou não sabe qual botar. Ora botar com o amigo, botar com o menino para o amigo não está. Ora botar com o menino na escola. Botar bom muito, porém na casa botar mal muito. Adoro botar com o maior da queira que botar sendo bom, botar bem na escola. Logo botar correr, cake off, off botar. Assim para fazer, cansa menino com o frão na escola. Ora virar grande, um mês depois, não é dado o pijão. Maneira a mim, não é dado o pijão, mas é só quem me está.
Ado ora boto mi nung águila boto bula alto boto buta certo valor nang di vida. Certo grensa nang. Mi no que topa palomba. Mi no que topa pinguim tampoco. Bo comprender? Ando kita pasa. Ku si abola bisame woi. No pero ese no ta mi pena, boto mi pena ki den. Mi bisabu no. Ta esa ki ta bo pena. Ao bisame no no pero mi no, ma boto mi pena ki den se no ta mi pena. Se identifica ku. Esa ki na inglês nem me box. Kita pasa, ora bi waki, boto busca. Tem e box so. Tem e ka, boto kita busca, busca, busca. Ora bo ke logra bo sonho nan, bo meta nan. No to turrene ta be yudabu. E e di ko na yudami. Boto tira falta de bene. No, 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 bo mesa bi da criativo, me nem bi sa hoje câmera. Boto pensa pa fo ti e ka. To na inglês nem bi sa think outside the box. Que mandi un style ku e mesa la bini. Que da para riba bisa, no está aqui da mi pen, me digo, ok, bom, que da busca, busca, até mi pen aqui, está aqui da mi, pa busca pa fo, mas que da busca tem e box so. Tinha boa santur, danki, boa san sindurato, quem, quem na mi pen?